Me? Are you sure that's how it works? I don't know, maybe you're not pushing hard enough. I am pushing hard enough. What? Boys, what do you do with all your frequent flyer miles? Don't sweat it, guys. When we make our marks on this tour, they'll be buying us our own planes. Yeah, be living the dream, mate. Be living the dream, mate. Bien sûr. Private jets for our big stars. Monsieur Messi will take the bus. Is that how you work it? Press a button and they fare. Estamos no Century Link Stadium, eu sou Thiago Leifert, tem ao meu lado Caio Ribeiro. É a pré-temporada, hora de testar as novidades. E olhando para o banco, temos duas grandes promessas, Alex Hunter e Garrett Walker. E a torcida está ansiosa para ver os dois jogarem, para que eles mostrem um pouco do potencial que tem. E rolou a bola! Eles trabalham a bola. A chance é boa. É gol! Gol! Tá lá dentro! Vamos pro segundo tempo. 1-0 no placar até aqui. Romel. E olha quem o treinador mandou chamar. Dois jovens de talento. Walker e Hunter vão pro jogo. E olha a festa nas arquibancadas. Alex Hunter vem para o jogo. Bastante tempo para mostrar do que ele é capaz. A vantagem é mínima. O jogo está totalmente aberto. O Hunter entra como uma opção de contra-ataque. Para aproveitar qualquer chance de matar o jogo. Faltam 30 minutos jogados. O assistente levantou a bandeira e tem impedimento marcado. Ótima leitura de jogo da defesa. A bola desviou e saiu. Lateral. O jogador entra no segundo tempo com o time em vantagem. Vai ter tranquilidade para jogar. A defesa estava esperta e interceptou o lateral. Entregou a bola para a defesa. Desarme feito.
Cabaye. E o outro time pega a bola. Bernard. O lance pode... A defesa está aberta. Olha... E o gol! Gol inesquecível para o jovem Alex Hunter. Um começo dos sonhos para a carreira dele. Primeiro jogo entre os profissionais, primeiro gol. Para ele, a pré-temporada já está valendo a pena. Olha, se ele errasse, a gente ia dizer que ele foi fominha. Mas como ele acertou, é um gênio. Eu ia cornetar, mas não dá para tirar o mérito. Foi uma jogada individual fantástica, Thiagão. Ele sabia tudo o que estava fazendo. Restam 20 minutos de futebol por aqui. Chega na dividida. Faltou capricho, perderam a bola. Olha o Alex Hunter avançando com a bola. Olha a bola na área. Que cruzamento perigoso, a defesa salvou. E vem aí uma chance para jogar a bola na área, escanteio. Ele vai repor a bola em jogo, é lateral. Tá sem marcação e ele vai. Arrancada com a bola. Olho no Hunter. Defesaça. Foi embora pela linha de lado. Tem companheiro livre chegando. Walker. Passe cortado na hora exata. Já estava perto do gol. Vai cobrar o lateral no campo de ataque. Bernard. O time tenta a jogada ali na lateral. Saiu a bola, é tiro de meta. Aparecendo handball, vão tocando a bola perto da área. Olha que boa chance, Marquinhos. Ele não tá sozinho não. Tem espaço. Dividida e a bola tá solta. E o outro time já tá com a bola. A defesa tá desarrumada, o contra-ataque promete. Ninguém vai dar combate. Hunter! E o gol, gol, gol! Foi do Hunter de novo, Caio. Calma, Thiagão, porque ainda não é um jogo oficial. Mas esses dois gols do Hunter estreando no time de cima animam muito a torcida. O técnico até se sentou de novo. O time dele simplesmente não entrou em campo hoje. O time retoma a posse de bola no meio de campo. Vai pintar ataque perigoso. Maxwell. Marquinho. Chegou firme a defesa. Ninguém chegou, ele vai embora. Defesa monumental do goleiro. Salvando o time, Thiago. Saiu nos pés do atacante com muita coragem. Bola retomada, pode pintar o contra-ataque. Fim de papo por aqui. 3-0 no placar. E anota esse nome aí, ó. Alex Hunter. Estreia inesquecível entre os profissionais, Caio. Nem no melhor sonho ele esperava marcar dois gols e vencer o primeiro jogo com o
really just happen? Mate. Best 30 minutes of my life. Yes, bro. It was a slight on my honor, so he deserved it. But we're talking about the most brilliant mind this world has ever seen.